Boa tarde, galerinha! Surpresa para vocês aqui, ó. Essa daqui é uma branca matizada. Eu troquei ela de local. Ela tava lá debaixo da estufa, lá, ó, junto com as outras. Põe esse vaso aqui, ó. Ó, aqui tá mais um aqui também. E aqui a parte da manhã ela pega sol. Né? E a parte da tarde aqui, como tem esse pé de pata de vaca aqui, ó, tá até com a flor ali, ó, segura um pouco o sol. Então, pessoal, ela tá, bem dizer, meio dia ao ar livre, meio dia ao sol. Dá só uma olhada nessa princesa, essa branca matizada, linda, linda. Esse aqui é um enxerto, esse aqui é outro enxerto, pessoal, de uma L22. Se tudo correr bem, novidade para vocês aí também. Vamos esperar. Por enquanto eu vou mostrar essa daqui, ó. Essa daqui muito linda, linda, linda. Olha, pessoal, ela tava caindo os botões, acontecia igual, tá vendo essas duas manchinhas pretas, ó? Igual a esse. Ela dava botões e caía, dava botões e caía, pessoal. Mudei de local. Foi mudar de local, olha aí, ó. Ela tá abrindo, viu? Ela não tá toda aberta. Até a tarde ela vai estar toda aberta. Olha que linda. Maravilha, hein, pessoal. Esses aqui, pessoal, são dois enxertos, tá? Ó, esse aqui é um enxerto de uma L22. E esse aqui é o enxerto aqui, ó. Essa branca matizada muito linda, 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 linda. Fiquei muito feliz, viu, pessoal? Muito contente mesmo. Aí sim, aí é bom. Ok, pessoal? Tchau, obrigado. Fiquem com Deus. Um excelente dia a todos.